sensual. O movimento é sensual, sensual. O movimento é bem sexy, sexy. O movimento é bem sexy, sexy. Já tá chegando o Braga Boss com essa dança que é uma bomba. Para dançar isso aqui é bomba. Pra balançar isso aqui é bomba. Para vencer isso aqui é bomba. A mulherada se joga assim, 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 assim todo mundo. Uma mão vai na cabeça, uma mão vai na cabeça. O movimento é sexy, o movimento é sexy. Bota a mão nessa cintura, bota a mão nessa cintura. O movimento é sexy, o movimento é sexy. E agora vamos começar devagarinho até embaixo, embaixo, embaixo. Devagarinho até em cima, em cima, em cima. Devagarinho até embaixo, embaixo, embaixo. Devagarinho até em cima, em cima, em cima. Sensual. O movimento é sensual, sensual. O movimento é bem sexy, sexy. O movimento é bem sexy, sexy. Já tá chegando pra cá, posso começar a dançar que é uma bomba. Para dançar isso aqui é bomba. Pra balançar isso aqui é bomba. E a mulherada se joga, bomba. E os mamandos dançando é bomba. Tudo que a rádio já toca é bomba. E na boate já rola bomba. Toda a galera já dança bomba. Por isso pega na cintura e acaba, e acaba, e acaba, acaba, acaba logo.